salve, rapaziada. E eu vou fazer essa pergunta para vocês. Você se sente um jogador desmotivado? Um jogador que não tem vontade de jogar? Um jogador que até pega no videogame, para ali, senta na frente dele, mas você não sente aquele prazer de querer jogar? Ou até joga 5, 10 minutinhos, mas já se irrita, já se cansa? E aí pega, já desliga ou já troca de jogo? Não tem mais aquela paciência de antigamente? Parece que tá faltando alguma coisa para te preencher, parece que existe um vazio que te impede de jogar videogame, mesmo com o videogame ou os videogames ou vários videogames estando ali para jogar e você simplesmente acaba não jogando nada. Eu coleciono videogames há mais de 20 anos e eu estou sempre citando aqui no canal que o colecionismo ele tem várias fases, várias etapas, né? E uma dessas etapas é a etapa de desmotivação, que é a hora que meio que você parece que você vai meter o louco. Ah, mano, vou vender tudo isso aqui, não tô aguentando mais isso. Ah, não quero jogar, não vou jogar. Aí às vezes o videogame fica lá 1, 2, 3, 4, 6 meses, 1 ano, e você não joga mais ele. E você quer jogar. Na sua mente, você tem um objetivo real, tipo um compromisso que você tem com aquele jogo, de você querer jogar, de você querer zerar, de você querer passar aquele mestre. Mas parece que não tem uma coisa aqui, ó, que pega, que fixa você aqui nele pra falar, não, agora eu vou, fi, agora é a hora que eu vou se inscrever no canal do colecionador, eu vou deixar esse like, porque vai ajudar ele, né? Então, é isso que eu falo pra vocês, não só no colecionismo, mas na vida do jogador casual, né, acontece isso também. Muitas das pessoas, elas querem jogar videogame, só que elas não sentem vontade de jogar videogame. E por que que isso acontece? Isso aí tem diversos fatores. Um dos fatores, é claro, é a falta de tempo. Muita gente vai comentar, vai deixar aqui no comentário a sua experiência. Por que que você não joga mais igual antigamente? Muitos vão falar por causa de trabalho, outros por causa de filho, outros vão falar por causa da mulher, outros vão falar por causa de outras responsabilidades, claro. Mas tirando todos esses problemas, ainda sobra a felicidade. É, caramba, é disso que eu tô falando, né? É a hora que você tá no X1. O que que é o X1? X1 é você, o seu videogame e o seu sofá. Na hora que você senta, pega o controle. E aí, você vai jogar ou não? Por que que você não tá com aquele mesmo pique, com aquela mesma vontade? Por que que você fica na vontade a semana inteira, mas aí você não consegue jogar, mano? O que que acontece, mano? O que que acontece? Onde tá o problema? Muitas das vezes, quando a gente passa para a vida adulta, quando a gente tá na infância, a gente tem muito mais tempo. E naquela época, nós somos a primeira geração de retro gamers, né? Naquela época, a gente não tinha internet, a gente não tinha essa imensidão de jogo disponível. E hoje, a gente tem tudo isso em abundância. A gente quer baixar um jogo de Mega, de Super, de Play 1, Play 2, Play 3, Play 4. A gente vai na internet, baixa e joga. Né, a gente tem celular, tem tablet, tem computador, tem um console que roda vários consoles. Então um videogame ele já emula vários outros videogames. E naquela época não. Cada cartuchinho valia a pena. Cada cartuchinho valia o esforço de você atravessar a cidade, ir na casa do seu amigo. Lembra aquele amigo que você pegava cartucho emprestado, pegava CD piratinho emprestado? Ou a época boa, não é? E aí eu falo pra vocês, será que tá faltando isso por causa que hoje é tudo em abundância? Não, não é tudo em abundância, não é exatamente isso. Mas quando a gente é criança, a gente tem mais tempo. Quando a gente passa pra vida adulta, a gente perde esse tempo e parece que não é mais prazeroso. E existe uma solução, né? A gente tem que traçar um objetivo, né? Eu, como colecionador, eu falo pra vocês assim, cara. Eu gastava muito dinheiro com coisas que eu não ia usar. É foda que tem muita coisa ainda que eu não uso. Mas eu decidi que, mano, eu só vou comprar o próximo jogo depois que eu salvar esse. Por quê? Porque eu tô no hype desse, e esse é bom. Mas aí, tipo, você já percebeu que a pessoa não salva nenhum, não joga nenhum, e vai comprar o próximo lançamento? É, cara, é disso que eu tô falando, né? Então, eu me senti na obrigação de salvar alguns jogos. Antes de eu comprar o God of War 2018... eu salvei todos os outros God of War, porque eu falei, mano, eu vou salvar a história pra me entender. Até hoje não entendi, mas tudo bem, né? Eu salvei, né? E aí, o The Last of Us, eu falei, mano, eu só vou comprar The Last of Us 2, já faz mais de 2 anos que lançou,
depois que eu salvar a DLC do 1. E até hoje eu não salvei a DLC do 1. Já passou o hype do jogo, eu sei que o jogo é maravilhoso, mas eu não comprei. Por quê? Porque eu tenho esse objetivo comigo. Então, muitas das vezes, você que coleciona, eu falo pra vocês, cara, procura, ter um objetivo, ter um propósito nos jogos que você tem. Porque senão, muitas das vezes, você gasta muito dinheiro e acaba ficando frustrado. E é isso que eu falo pra vocês. Na hora que você for jogar videogame, põe um propósito pra você. Né? Eu criei em 2019 o Desafio Vem na Vibe do U Colecionador, que era um desafio bem simples, né? E teve mais de 200 pessoas participando. Você salvar um jogo e tirar foto de lá do final do jogo, né? E postar lá na comunidade. E a galera aderiu, todo mundo foi nessa vibe de salvar 100 jogos. Isso era legal. Por quê? Porque às vezes é um motivo a mais. Pô, vou entrar nesse desafio, mano. Será que eu consigo salvar 100 jogos em um ano? Vai ter gente que vai falar, ah, mas se você pegar os joguinhos de arcade, dá pra você salvar aí um monte. Beleza, mas você não fez isso a vida toda, né? Essa é uma oportunidade que a galera tá aí, ela faz e joga, e acontece, né? E muitas das vezes um jogo te leva pro outro. Ó, salvei Bomberman. Eu vi um abraço aí pro Seco aí, né? Eu entrei no canal dele e ele tava jogando Bomberman, né? Do Mega. Aí eu falei, caramba, mano, vou jogar o Bomberman do Mega também, mano. Aí eu falei, mano, vou jogar o Bomberman do 5, Bomberman do Super. E aí eu vendo ele jogar, me incentivou a jogar. Eu salvei todos os Bombermans do Super Nintendo, 1, 2, 3, o 4 e o 5. E eu tive uma experiência maravilhosa com isso, sei qual que é o melhor, qual que é o pior. E é isso que eu falo pra vocês, cara. Muitas das vezes, as pessoas elas precisam ter um motivo, ter um algo a mais. Porque parece que o videogame, por si só, não é mais satisfatório. E tudo isso acontece graças ao quê? Graças à internet. Porque toda hora, se você pega um joguinho de celular pra jogar, você não vai chegar em casa, vai ligar o videogame e vai jogar. Você já jogou. Então, na sua mente, você se auto, né, se satisfez. Não, tá certo que não foi a mesma experiência, tá certo que não foi aquilo que você queria, né? Mas é como se você comesse um chocolate. Você queria comer um chocolate muito gostoso, né? O mais caro lá. Aí você não comeu ele, você pegou e comeu um chocolate baratinho. Né? Tipo, se você comer o chocolate mais gostoso agora, não vai ser o mesmo hype, porque você já comeu um chocolate. Então meio que já, sabe, o prazer não é mais o 100%, é a mesma coisa hoje em dia. Então às vezes você vai jogando o dia inteiro, você fica assistindo um vídeo no YouTube igual esse, e às vezes você perde a motivação de você querer jogar... Tá gravando? Tá gravando. De você querer jogar, de você querer reviver essa aventura. Né? Eu falo pra vocês, não é difícil, mas vocês têm que colocar um desafio. Eu esse ano já salvei 54 jogos. Né, de vários consoles, né? E eu acredito que eu não vou conseguir salvar os 100 jogos do meu próprio desafio. Mas poder participar, querer participar e saber que eu tenho um objetivo de um ano para salvar 100 jogos, isso é maravilhoso, porque isso é um gás a mais que eu tive para mim continuar jogando, né? Porque eu tava numa fase que eu tinha um monte de jogo e eu não tava jogando nada, tava tudo parado. E aí, meio que é foda, né? Só tava gastando, só gastando, só gastando. E aí eu falei, mano, vou parar com tudo isso. Vou começar a jogar, criei o desafio, né? E teve muitas pessoas que saíram da depressão, né? Graças ao desafio Vem na Vibe, né? Por causa que o videogame, ele ajuda demais, né? Então, foi bem legal, né? Essa experiência. O desafio ainda continua. Todo dia 1º de janeiro, a gente renova o desafio Vem na Vibe, né? E o grupo do colecionador, o link tá na descrição. Quem quiser participar, vai pra lá. Cola lá que nós estamos sempre nessa alegria, dando essa força. Vou pedir para vocês se inscreverem no canal, assistir os últimos vídeos e conta aí a sua opinião. Você não joga mais videogame como antigamente? Por quê? Qual que é o problema? Você não sente mais esse prazer, essa vontade de jogar? Né? Vou ficando por aqui, um forte abraço, tamo junto. Valeu galera, é nóis!